começou no fim do primeiro semestre, a caminho da Perua, quando conheci Marina. Acabei por desenvolver um apego por ela que nem sabia que seria capaz de ter algum dia. Eu a seguia em todos os lugares. No bebedouro, no parquinho, e admirava tudo que ela fazia. E morria de medo de algum momento alguém descobrir aquele sentimento oculto. Até que um dia tudo mudou.